Negro das águas, osso, raspar, trepar para as paredes, morrer à boca do poço. É o vassoureiro do outono? Aquele é o vassoureiro do verão? Nós, os seis vassoureiros, somos os guardiões do jazigo onde estão cativos os diabretes condenados. Jurámos mantê-los cativos. Diabrete italiano! Paula! Diz que anche lui sospira per l'acqua che lava in pianto, le ferite e, se possibile, il mondo! Habitável e leve, com a cabeça no teu regaço, é um cão ao lume a correr às lebres. Para baixo!
para baixo! Assim que... afastar a sombra dos lábios. Arder era afinal a nossa vocação. De hebreca israelita. Para baixo. Para baixo. Antigamente tínhamos tanto para dar um ao outro. Era como se todas as coisas fossem minhas. Quanto mais te dava, mais tinha para te dar. Diabrete palestiniano. Para baixo! Para baixo! Não se pode mudar de luz como quem muda de camisa. O meu país é onde a pedra acesa do mar ilumina as veredas do coração. Morre, se quiseres, por um Deus ou pela pátria. Isso é contigo. Quando os povos não há meio de aprenderem a libertar-se para sempre.